Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I. Salve, salve, galerinha do YouTube. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui. Esse é o episódio 7 da nossa saga com a portuguesa, né, galerinha? Galerinha, já convidando desde já vocês que não são inscritos, se inscreva no canal, ative o sininho para estar recebendo novas notificações e deixe o like para estar fortalecendo cada vez mais o nosso canal e passe nos nossos canais parceiro, link na descrição e tamo junto, galera. Galerinha, hoje é o 7º episódio, né? Hoje teremos jogos decisivos aí, né? Vamos estar pegando o Santo André, o Guarani, né? O Guarani aí. Vou mostrar aqui a classificação para vocês rapidamente, né? No nosso grupo está sim, nós está com 13 pontos, né? Palmeiras e Ponte Preta com 18. Ou seja, a Ponte Preta vai pegar o Botafogo de São Paulo e na outra rodada, que é a rodada decisiva, a Ponte Preta vai pegar o Santo André, né? O Palmeiras pega o Rio Claro, né, na 12ª rodada e o Guarani. Ou seja, a gente tem uma pequena chance de se classificar para a próxima fase do Paulista, mas é pequena mesmo, né? Pequena chance, mas a gente é lusa, né? Nós nunca desiste. Vamos lá. Vamos aí ter esses dois jogos aí no vídeo de hoje. Se caso a gente passar para a próxima fase, eu dou continuidade aqui, né? Se caso não, a gente avança o tempo aí e vamos ver se a gente, com esse aproveitamento aqui na classificação aqui, com esses 13 pontos ganhos, a gente ganha uma vaga aí na Série D, né? Na Série D aí, né? Vamos lá. Vamos jogar esses jogos aí. E vamos que vamos, Lusa. Vou estar mostrando aqui também quem é o artilheiro. O artilheiro aí do campeonato estadual do Paulista é o... Vamos dar uma olhada aqui. Paulistão da Série A. O artilheiro é o Bruno Lopes, do Oeste, com 9 gols. Aí vem o Raniel do Santos, com 8. O Pedrinho do Corinthians, com 8. E o Antony do São Paulo, com 8 gols aí, né? O melhor bem colocado da portuguesa é o Judivan, com 6 gols em 10 jogos. Esse aí é os artilheiros. Vamos dar uma olhada aqui no líder em assistência. Vamos ver aqui quem é um líder em assistência. É esse tal de Coco, né? Coco do Bacabal, né? Aí tá aí os líderes em assistências aí. Vamos lá, vamos dar avançando aqui. Vamos estar escalando aí o time contra o Santo André, né? O Santo André que tá, é o atual segundo colocado aí no grupo deles. O Santo André que tem um nível de força aí de até mais ou menos 20 e pouco de força aí, né? Vamos lá. O nosso time também tá evoluindo bastante, né? Tá evoluindo bastante. Essa daí é acho que é a primeira temporada. Acho que estamos pra segunda temporada, se eu não me engano, aí no Brasfoot, né? E vamos lá. Vamos aqui tá escalando o elenco. Vamos jogar no famoso 4-4-2, né? Um famoso 4-4-2, equilibrado, pesado e pelo meio. Beleza? Vamos jogar de vermelho. O time que vai a campo é Judivan, Felipe Almeida, Matheus Vargas e Vinícius Anocelo, Fabrício Bigode, Hipólito de volante, nas laterais Vinícius Silva e Léo Pereira, na zaga Kever e Raniel, no gol o Dida. Beleza, galera? Partiu! Vamos jogar em casa no Canidé, pra cima deles, Lusa! Vamos lá, começa o jogo aí, Portuguesa e Santo André, até agora 0-0, Portuguesa marca 1-0 e faz o segundo gol logo em seguida com Felipe Almeida e vai terminando aí o primeiro tempo. Fim de papo aí no primeiro tempo, galera. Fabrício Bigode e Felipe Almeida marcam aí pra Lusa. Estamos vencendo por 2-0 o Santo André, que por sinal tem uma linda camisa, né? Que camisa top do Santo André, né? Um azul com detalhes brancos aí, topzera demais. Vamos vencendo, estamos com 65% de posse de bola, 15 finalização, 7 desarmes. O time tá indo bem. Eu vou estar fazendo uma alteração. Deixa eu ver. Vou estar fazendo uma alteração aqui na zaga. Vou colocar o Ronaldo Silva no lugar do Kever, né? E vou manter esse time mesmo. Né? Porque o time tá vencendo. Bora voltar pro jogo.
Vamos lá, estamos vencendo por 2-0 o Santo André no Canindé para 12 mil pessoas. Até agora estamos fazendo nossa lição de casa. A Ponte Preta vai empatando, o Santo André diminui. E a Portuguesa faz 4-1, galera. Que jogo foi esse da Lusa? Gols marcados por Fabrício Bigode, Felipe Almeida. Aí o Santo André diminuiu com Douglas Baggio. Aí fizemos mais dois gols seguidos aí, né? Um aos 46 com Vinícius Anocelo. E aos 50 minutos do segundo tempo, Matheus Vargas marca o quarto gol aí pra Lusa. Tivemos 63% de posse de bola, 24 finalização, 17 desarme e 13 passes errados. A gente venceu, né? A Ponte Preta perdeu seu jogo, o Palmeiras ganhou. Ou seja, galera, a gente só precisa ganhar o próximo jogo pra se manter firme aí pra tentar se classificar. Vamos estar avançando aqui, né? Vamos ter o jogo agora decisivo aí contra o Guarani. Eu vou estar vendo aqui a tabela de classificação. É, galera, a tabela de classificação no grupo 3 ficou assim: Palmeiras com 21, Ponte Preta com 18 e a Portuguesa com 16. Ou seja, galera, a gente tem que torcer pra Ponte Preta perder, né? Perder o jogo. Se a Ponte Preta empatar, a gente literalmente não classifica, né? Não classifica pra próxima fase do Paulista. Mas vamos lá, galera. Porque o nosso saldo é menos 1, né? A Ponte Preta vai estar enfrentando o Santo André. O Santo André aí que é o atual segundo colocado no grupo 4, né? No grupo 4 aí que tem Botafogo liderando e o Santo André em segundo, né? O grupo 2 tem o Corinthians e o São Paulo liderando o seu grupo. E no grupo 1, Santos e Red Bull Bragantino liderando, né? Beleza? Vamos lá. Eu vou salvar aqui. Salvar o jogo aqui. E, galera, vamos pra cima do Guarani, mano. Vamos pra cima do Guarani aí. O Guarani que tem um timaço, né? Tem a média de idade do... média de força do Guarani é de até 39, né? 39 aí, média de força, mais ou menos. Chutando mais ou menos alto aí. E vamos lá, galera. Vamos pra cima do Guarani aí. O Guarani que tem um elenco top aí. Tem o Júnior Todinho aí com 22 gols aí marcado na carreira. Vamos lá. Vamos lá tentar a classificação fora de casa. Vamos estar escalando aqui o time. Vamos jogar de vermelho. Eles vão jogar de verde. Eles vão jogar em casa, né? O Guarani vai jogar no seu estádio aí. Vamos jogar no 4-4-2. Judivan, Felipe Almeida, Matheus Vargas e Zanocelo. Fabrício Bigode e Hipólito de volante. Na laterais, Vinícius Silva e Léo Pereira. Na zaga vem Kever e Ranieri. No gol, o Dida. Beleza? Bora pro jogo. Pra cima deles, Lusa! Começa o jogo aí no brinco de ouro. O Guarani abre o placar aí com o Júnior Todinho. A Portuguesa empata 1-1 aí. Vamos lá, vamos lá. Guarani faz 2-1 com Rafael Costa e fim de papo, galera. Fim de papo aí, fim de jogo aí no primeiro tempo. Até agora, o Guarani vai vencendo por 2-1 a Ponte Preta. Jogão, jogão. Era previsto um baita jogo, né? Vamos lá, eu vou manter esse mesmo time. E bora pro jogo, mano. É tudo ou nada. Partiu. Guarani faz 3-1. A Portuguesa diminui pra 3-2. Vamos, Lusa. Vamos tentar empatar e virar esse jogo aí. Vamos, Lusa. É, galera. Fim de papo. Perdemos aí pro Guarani por 3-2, né? A Portuguesa foi valente, lutou até o final, né? Fizemos dois gols aí com Vinícius Anocelo e Ranieri. Mas não foi o suficiente, né, galera? Não foi o suficiente aí. Nós acabamos perdendo o jogo por 3-2 pro Guarani. O Santo André fez a lição de casa e ganhou seu jogo contra a Ponte Preta, né? Vamos estar olhando. Vamos dar uma olhada como é que ficou a classificação. E os jogos ficou assim, galera. Nós não deu, né? Infelizmente não conseguimos uma classificação, né? Paciência. O Santos vai pegar o Bragantino, o Red Bull Bragantino. O Corinthians vai pegar o São Paulo. O Palmeiras pega a Ponte Preta, né? E o Botafogo de São Paulo pega o Santo André aí nas quartas de final. Esses são os confrontos aí da fase final aí do Paulista.
Beleza, vou estar fechando aqui, eu vou estar avançando. Fomos bem, né, no jogo. Jogamos bem o Paulista. Não baixamos a cabeça pra ninguém, jogamos muito bem. Tivemos aquelas dificuldades com o time grande, isso é normal, né? Pelo nível de força do nosso time. Mas fomos bem. Fomos bem aí, né, nesse Paulistão aí da Série A. Infelizmente ficamos em terceiro, não classificamos, mas vamos ver aí o que vai acontecer, né? Vamos estar avançando aqui. Né? Tá aí os jogos aí do Paulistão da série da segunda divisão, né? Então tá terminando os jogos. Vamos continuar avançando. Aí, 14ª rodada do Paulista. Vamos continuar. Quarta e terceira e segunda divisão. A primeira divisão do Paulista. O primeiro jogo, o Palmeiras venceu o Corinthians. Tá aqui, 1-0. A final ficou entre Corinthians e Palmeiras. Tá aqui, ó. 1-0. Vamos ver quem fez o gol do Palmeiras. Foi o Dudu. Vamos tá avançando. Tá aí, galera. O Palmeiras confirma o título do Campeonato Paulista, né? De 2021. Né, gols de Dudu e Gustavo Scarpa, vencendo o Corinthians na final, né? Na vida real aí estamos nas fases finais aí do Paulista. Esse vídeo que eu tô gravando no dia de hoje vai ter os jogos aí, né? Vão ter jogos, São Paulo vai jogar hoje, se eu não me engano, contra o Mirassol, né? Vai ter jogos importantes hoje aí no Campeonato Paulista, na vida real, né? Claro. E aqui no Brasfoot, o Palmeiras foi campeão, né? Vamos ver. Aqui na segunda divisão, o Grêmio Novo Horizontino jogou o primeiro jogo aí contra o São Bento. São Bento venceu. O Linense perdeu pro São Caetano, né? Na semifinal aí da segunda divisão. Tá aqui a terceira, tá aqui a quarta divisão também. Eu vou continuar avançando. Tá aqui os jogos da segunda divisão do Paulista. É a semifinal, né? O São Bento venceu por 2-1 o Grêmio Novo Horizontino. E o Linense venceu o São Caetano por 1-0. Vamos estar continuando aqui. Tá aí a Copa Libertadores, a preliminar. Vamos continuar avançando. O jogo da final, o primeiro jogo, o São Caetano venceu o São Bento, né, por 1-0. Gol olímpico do Calilson, acho que deve ser Calilson o nome dele. O Comercial ganhou o primeiro jogo por 3-0. O Flamengo de Guarulhos ganhou do Mogi Mirim por 4-0 aí na quarta divisão do Paulista. Vamos continuar avançando. Tá aí, galera. São Caetano é campeão da segunda divisão aí do Paulista. O Comercial empatou seu jogo aí contra o Capivariano, né? O segundo jogo da final. E o Mogi Mirim empatou com o Flamengo de Guarulhos. Ou seja, o Flamengo de Guarulhos, se não me engano, foi campeão também. Vamos continuar avançando. Tá aí o Carioca. Copa Libertadores, pré-liminares, vamos continuar avançando aqui. No Carioca lá, teve a semifinal, o Flamengo venceu o Vasco por 1-0. O Fluminense foi derrotado pelo Botafogo no placar de 2-0, tá aqui os gols. Né? Vamos continuar avançando. A final do primeiro jogo ficou 2-2 entre Flamengo e Botafogo. Vamos ver como é que ficou. Tá aí a Liga dos Campeões da CONCACAF. Tá avançando. Galera, e o Flamengo ganhou, né, o Campeonato Carioca. Campeonato Carioca aí venceu o Botafogo por 2-1. Gols de William Arão e Pedro Rocha. E o Pedro Raul descontou aí pro Botafogo. Vamos continuar avançando. E é isso aí, galera. E nós conseguimos. Tá aí, depois de vários jogos aí, vários resultados, né? Galera, nós conseguimos a vaga na tão sonhada Série D. Eu fui acompanhando aos poucos pra vocês verem aí, né, se a gente ia conseguir a vaga ou não. E pelo jeito, se concretizou, galera. Vamos disputar a Série D com a Portuguesa, né? Ia falar Portuguesa Santista, né? Ia dar muita mancada agora. Vamos disputar aí, somos do grupo 8. Que tem o Pelotas, Brasil de Pelotas, né? Tem o Atlético Paraense, Nova Mutu, Portuguesa, Inter de Limeira e Casa, Águia de Marabá e Juará. Esse é o grupo 8, né?
Esse é o grupo 8 aí do Brasileirão da Série D. Vamos estar enfrentando a Inter de Limeira já logo de cara aí na Série D. Eu vou ver aqui os jogos. Vamos ver aqui os jogos do nosso time. Né? A gente classificamos, eu acho que foi por causa da nossa boa campanha aí no Paulista, né? A gente conseguiu um acesso aí para a Série D. Até que enfim, vamos estar disputando aí. Vou estar fazendo três jogos, né? Mais três jogos aí na Série D, né, galera? Que eu costumo fazer cinco jogos aí por vídeo. Eu vou estar jogando contra Inter de Limeira, o Icasa e o Águia de Marabá. Eu acho que é de Marabá, um bagulho assim. Vamos lá, vamos estar enfrentando esses três times aí, né? Já que eu joguei dois jogos do Paulista, eu também tava querendo saber se eu tinha me classificado ou não. Graças a Deus a classificação veio. E vamos aí estar enfrentando a Inter de Limeira aí, que tem um time mais ou menos do overall de 22 para 23 aí de força. Vamos lá, vamos tentar estrear aí com o pé direito. Com o pé direito aí na Série D. O objetivo era chegar na Série D, chegamos. E agora vamos tentar lutar por uma vaga na C, né, galera? Vamos lá, vou estar salvando aqui. Vamos estrear em casa no Canindé. Vamos lá. Vamos aqui estar escalando o elenco. Vamos jogar no famoso 4-4-2. O ataque vai ser Judivan e Felipe Almeida. No meio de campo, Matheus Vargas e Zanocelo. Na volância, Fabrício Bigode e Hipólito. Nas laterais, Vinícius Silva e Léo Pereira. Na zaga vem Kever e Ranieri. E no gol, o Dida. Vamos jogar de vermelho. E pra cima deles, Luz! Bora lá, começa o jogo aí no Canindé pra Portuguesa e Inter de Limeira, até agora 0-0, 16.150 o público pagante no Canindé. Até agora estamos jogando bem, estamos com mais finalização, mais posse de bola. Até agora tivemos 56% de posse de bola, 8 finalização, 13 desarmes e 8 passes errados. Estamos jogando bem. A Portuguesa vai empatando seu jogo de estreia contra a Inter de Limeira. Vamos lá, vamos avançar. Eles estão jogando pelas laterais, nós vamos continuar jogando pelo meio, né? Partiu para cima deles, Lusa! Vamos lá, até agora 0-0. Inter de Limeira abre o placar. Felipe Almeida empata pra Lusa. Vamos, Lusa, vamos, Lusa. Vamos virar esse jogo, Lusa. Até agora 1-1. Boa! Matheus Vargas vira pra Lusa. Vencemos, galera. Vencemos nosso jogo de estreia aí. 2-1. Né? Gols de Matheus Queiroz pra Inter de Limeira. Felipe Almeida empata e Matheus Vargas aos 50 minutos do segundo tempo, nos acréscimos, faz 2-1. Tivemos 60% de posse de bola, 21 uma finalização, tivemos 21 desarmes e 18 passes errados. Vencemos. Tava aqui, galera, porque eu não mostrei o resultado, porque nós era o último, mano, nós era o último lá e ficou ruim, não teve como mostrar. Vencemos por 2-1 aí a Inter de Limeira, né, na nossa estreia, e vamos estar avançando aqui. Vamos estar avançando. Beleza, ganhamos aí. Agora vamos pegar o Icasa. Vamos estar enfrentando aqui agora o Icasa aí pelo Campeonato Brasileiro da Série D, né? Vamos dar uma olhada no time do Icasa. Tá aí, o time do Icasa tem um nível de força de até 13 para 14, até 15, né? A força do time do Icasa aí. Vou estar salvando aqui o jogo. Somos atual terceiro colocado aí no nosso grupo. Vou estar mostrando aqui a classificação, né? Somos lá o último. Somos o último grupo lá, né? Somos do grupo 8 lá. Estamos em terceiro com 3 pontos ganhos. Pela Apolense vem segundo com 3 pontos ganhos também. E o Águia de Marabá vem com 3 pontos ganhos aí também. Vamos lá, vamos estar pegando o Icasa. Vai ser jogão, hein? Vamos jogar fora de casa contra o Icasa. Vamos escalar o time aqui. Nós vamos jogar de vermelho. Vamos jogar no famoso 4-4-2. O time que vai a campo é Judivan, Felipe Almeida, Matheus Vargas, Vinícius Anucelo, Fabrício Bigode
Hipólito, Vinícius Silva, Léo Pereira, Kever e Raniel. No gol, o Dida. Beleza, partiu pra cima deles, Luz. Começa o jogo aí pra Portuguesa e Icasa. Vamos dar uma olhada aqui. Tá até agora 0x0. Fim de papo aí, galera. Empatamos. Tentei procurar de novo o jogo da Portuguesa e não vi. Vou ficar vendo por enquanto só no painel lá em cima, né? Que é melhor. Eles estão vindo no contra-ataque. É, leve e pelo meio, né? Eles estão jogando na formação 4-4-2. Fim de papo aí no primeiro tempo. Até agora, eles estão empatados aí no número de finalização. Eles estão com mais posse de bola, né? Eles estão com mais. Nós estamos com mais desarme, mais. Erramos mais passe, né? Eu vou manter o time assim mesmo. Partiu pra cima deles, Lusa. Vamos lá, começa o segundo tempo aí pra Portuguesa e Icasa. Até agora 0x0. 0x0 aí, vamos, Lusa. Boa, Felipe Almeida faz 1x0 pra Portuguesa. E fim de papo, galera. Vencemos mais uma. Bora, Lusa. Vamos lá, galera. Tamo. Fizemos 6 pontos aí em 2 jogos possíveis aí na Série D aí. Tamo jogando muito bem. Vencemos aí com gol de Felipe Almeida. Tivemos 46% de posse de bola, 12 finalização, 19 desarme e 20 passes errados. Erramos muito passe aí, mas tamo lá, mano. Felipe Almeida aí marca o seu gol. Salvador aí pra Lusa. Vamos tá dando continuidade aqui. Vamos dar continuidade aí, tá? É a Liga dos Campeões da CONCACAF. Continuar avançando. E aí, galera, esse é o último jogo aí do vídeo de hoje, né? Vamos tá pegando o Águia de Marabá, que tá em segundo. Vamos dar uma olhada no time do Águia de Marabá. Tá aí, ó, o time com 20, 21, 22, né, de força, né, a média. Beleza, esse daí é o time. Eu vou tá salvando aqui. Vamos tá jogando em casa. Vamos tá jogando em casa aí contra o Águia de Marabá, né? Eu vou tá... Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. A gente tem que vender alguém, né? Pra equilibrar as dívidas, mano. Eu vou tá vendendo... o Rodrigo Vilares. Vamos vender o Rodrigo Vilares por uns 425. Vamos ver se a gente consegue vender. Não houve comprador. Tem que se desfazer de alguns jogadores, né? Pra manter o equilíbrio na receita aí. Beleza, ainda continuamos devendo 60 mil, né? Mas faz parte, mano. Faz parte, é assim mesmo. Vou tá vendendo mais um. Acho que vou vender esse Wallace aqui. Vamos lá. Vender o Wallace. Iniciar. Beleza, ele foi jogar lá no Floresta, né? Foi contratado aí pelo Floresta. Equilibramos as dívidas aí. Agora estamos com 211 mil. Positivo aí, em caixa. Vamos escalar aqui o elenco. Vamos jogar na mesma formação aí, no 4-4-2, né? Formação tradicional aí que eu sempre jogo, né? Vamos jogar com o Judivan, Felipe Almeida, Matheus Vargas, Vinícius Zanocelo, Fabrício Bigode, Hipólito, Vinícius Silva, Léo Pereira, Kever, Raniel e Dida no gol. Beleza? Vou tá dando uma salvada aqui. Beleza, bora pro jogo. Contra o Águia de Marabá, em casa. Pra cima deles, Lusa! Bora lá, começa o jogo pra Portuguesa e Águia de Marabá. O Águia abre o placar 1x0 aí. Vamos lá, vamos, Lusa. Tamo jogando em casa, mano. Fator casa é importante, velho. Na Série D, mano. Vamos lá, até agora 1x0 aí pro Águia. Gol marcado por Ed Kleber. Vamos lá, ele é meio armador lá do time do Águia. Deixa eu ver como é que tá o time. O time basicamente tá com a força boa. Eu não vou tá alterando. Eu vou manter esse mesmo elenco. Eles também estão jogando no equilibrado, pesado pelo meio. Nós vai no 4-4-2, eles também estão no 4-4-2, né? A diferença é que eles estão com o volante. Beleza, partiu. Partiu pro segundo tempo. Começa o segundo tempo para 17 mil pessoas no Canindé. Até agora 1x0 pro Águia. Judivan empata, Felipe Almeida vira. Ângelo empata pro Águia. Boa, boa, bom resultado. 2x2. Pensei que nós ia vencer, mas eles empataram aí no finalzinho, aos 38 minutos com o Ângelo aí, né? Um gol do Judivan, um gol do Felipe Almeida, né? Empatamos o jogo.
2x2, jogaço, jogava, tivemos 57% de posse de bola, 15 finalização, 27 desarme, 17 erro de passes, né? Beleza, vou estar avançando. Vamos avançar aqui. E é isso aí, galera. Contudo, depois desses 3 jogos aí disputados na Série D, Samba atual, terceiro colocado, com 7 pontos ganho. O Águia de Marabá também vem com 7 pontos ganho. O Pelotas também com 7, né? 3 times aí com 7 pontos ganhos aí. E é isso, galera. Eu vou estar mostrando aqui a artilharia do campeonato. Vamos dar uma olhada aqui quem é o artilheiro da Série D. Vamos dar uma olhada aqui quem é o artilheiro da Série D. Deixa eu ver se eu acho que é a Série D. Achei. Tá aqui quem é o artilheiro, é o Pablo, com 5 gols aí em 3 jogos. Aí vem o José Paulo, né, do Veracruz, o Kaique do Nova Iguaçu. Aí o Felipe Almeida aí com 3 gols aí em 3 jogos. Esse daqui é o... É o mais bem colocado aí da Portuguesa. Beleza, eu vou estar salvando aqui, galera. Empatamos o jogo aí, né? Foi em casa, empatamos. Vamos estar pegando no próximo vídeo o Pelotas. Vamos jogar contra o Pelotas aí. Vou mostrar aqui os jogos do próximo vídeo. Vamos estar enfrentando o Pelotas, o Atlético Paraense, né? Vamos pegar o Londrina e o Nova Iguaçu. Nova Iguaçu e o Juara. O Juara aí no próximo episódio, né? Esses são os jogos do próximo episódio, beleza? Galerinha, se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações, né? E passe nos nossos canais parceiros e tamo junto. Pra cima deles, Lusa! Valeu, galera, muito obrigado aí, fui!